Moleque, o vídeo de hoje vai te impressionar. Estamos falando de nada mais nada menos que o MC Daniel sendo reconhecido pelo Cristiano Ronaldo. Cara, vou mostrar tudo da melhor maneira possível para vocês hoje aqui, mas antes já vai deixando seu like e se inscrevendo no canal, certo? E outra, a plataforma não tá notificando vocês, então pra ficar por dentro de tudo, mano, não perder nada, tá ligado? Cancela a notificação e sempre ativa quando vier um vídeo novo, tá ligado? Cancela e ativa, que daí tu vai receber tudo, beleza? E vamos lá, rapaziada. O que aconteceu? O MC Daniel, ele foi convidado pelo Rafa Leão, tá ligado? Que é um, tipo, jogador muito bom. E, tipo, ele tá jogando na seleção de Portugal, claro, também é português, tá ligado? E esse jogador joga pelo Milan, certo? E, tipo assim, ele acabou dando um camarote pro MC Daniel, enfim. E tava junto com o MC Daniel ali. E acabou deixando forte o MC Daniel ali e reconhecendo ele no mesmo, no próprio jogo. Pá, bagulho doido, tá ligado? E o próprio Instagram do Mila postou também, o Daniel postou no Instagram dele. Eu vou mostrar aqui pra vocês, mas já vai deixando aquele like pra deixar a tropa Hulk. E aí, jogador? Fica, como você tá? Tudo bem, você tá bem? Estou muito, tá maluco? Puderam ver aí, né, mano? Que tipo assim, porra, o Milan deixou forte, rapaziada deixou forte. E isso chegou no Cristiano Ronaldo, mano, tá ligado? Bagulho doido, mano. Chegou no Cristiano Ronaldo. E o Cristiano Ronaldo viu isso, né? A partir de um comentário do Thiago Leifert. O Thiago Leifert falou o seguinte, né? Ele falou assim, ó. Artista não sei quem internacional, uma parada assim, tá ligado? Relação ao MC Daniel. E quem curtiu foi nada mais nada menos que o Cristiano Ronaldo. Aí o MC Daniel apareceu para falar sobre, né, rapaziada? Ele falou o seguinte: que agora vai ser o momento dele conhecer o Cristiano Ronaldo. Só pega a visão. Meu Deus do céu, Cristiano Ronaldo viu meu Insta, mano. Não acredito nisso. Não acredito nisso, não é possível. Cristiano Ronaldo veio postar no meu Instagram, mano. Não é possível, mano. Puta que o pariu. A nova missão será destravada agora. Conheci o Cristiano Ronaldo. Vou conseguir, vocês duvidam? Quem aí duvida? Fica vendo. Que vontade de beijar, enfim. Como merece, né, rapaziadinha? Sem palavras, moleque é foda.